Ligou. Agora, só mais uma coisa, Juliana. Você é a líder e o carro é seu. E ela, quem que tu acha que ela manda? Eu, né? Eu. Tu? Por quê? Quase certeza. Ah, é? Uhum. Tu tem alguma parada com ela? Não. Sempre fala essas coisas, eu e pá. Eu acho que manda eu. Eu fiquei muito chateado com essa parada que o Alan fez comigo ontem, agora. Sacou? Quem? O Alan. Sabe? Fiquei muito chateado, cara. Não faria isso com cara de jeito nenhum, nem com ninguém, nunca. Aí, irmão. Eu tô com a barriga muito cheia, senão eu bebi mais. Eu te falo, eu falei pra você ontem. Ontem foi a primeira vez que eu vi, assim, uma tensão no ar. Sabe, uma sei, clima sei, ruim. Só falar, ah, imagina, não sei o que e tal. Mas eu via que tava estranho, sabe? Ele, né? Tava estranho. Demais, cara. Você fica esperto que vai nós dois, né? É. Paredão de indicação da líder, eu acredito que tem uma grande chance de eu ou você. Vai ser homem. O eu, você ou o Harry. É, um de nós três. Certeza absoluta. Absoluta. Porra, mas se ela fala um nomezinho, essa casa ela fala pega um fogo. Nomezinho. A líder não vai mandar o Domi. Não. A líder não vai mandar o Alan. A líder não vai mandar a Andrea. A líder não vai mandar a Sabrina. E não vai mandar a Elaine. A líder não vai mandar a Elaine. Estamos? Quatro. Quatro. Eu, você, Harry Viviane. E Viviane. Ah, é difícil, né, velho? Irmão, eu não me conformo com essa prova do carro, cara. Pariu, cara. Puta, a gente chegou a entrar no carro, né? Caraca, velho. Vai, Gagaia! Calma! Vê se liga o carro. Vai ligar, vai ligar. Não ligou. Não ligou. Que merda, meu irmão. Que merda. Que merda. Não. Não ligou.